Este vídeo é patrocinado pela Arquigraf. Conheça o trabalho deles e cristalize teus sonhos. Alô, falamos de uma luz que sempre nos leva ao nosso ponto seguro, ao nosso ambiente, à nossa atmosfera e de onde sempre iremos regressar. Uma salva de palmas para a bailarina Izzy Smart! Se você gostou deste vídeo, deixe um curtir,
compartilhe com pessoas afins e visite sempre o nosso portal redevamp.com.